Fala rapaziada, hoje vou mostrar um back day para vocês. Praticamente 5 semanas do campeonato, então vou tentar extrair o máximo, dar o meu máximo. Vocês vão curtir demais esse treino aí. Esse é um negócio aqui, mas não façam isso em casa, né? Mas se vocês morarem em São Paulo. A Mara vai sair com o carro, precisa pegar o controle no carro dela. Mas ela já vai descer pegar. Tem um amigo meu que faz isso nas baladas. Você, tá, você acredita? Doido, nem dá pra pisar. Bicho puxa, hein? foi 10ão de gasolina já. Cara, estamos VIP agora. Aí sim. Então. Ficou com dó de mim na fila ali todo dia, duas vezes por dia vindo aqui. Ele falou assim: não, vou te dar uma presa. Agora eu tô chique, cara. Ó, portãozinho automático. Ah, aí ó. Aí sim. VIP, VIP, VIP. E pra sair do carro aí, de boa? Ah, agora tá, agora de boa, tá, né? De boa, né? Tudo é extremamente fácil agora, comparado antes. Já... Por ele ser um pouco mais baixo, né? Fica. Quando tava pesadão, era foda. É, rapaziada, essa fase indispensável para treinozinho de qualidade, então de Panic. Acho que hoje vou dois scoopzinhos que tá foda. Vim de Mustang e for com medo. Ah, deu uma aceleradinha ali. Deu uma acelerada ali, eu cheguei a fuder no banco, mano. É. Brincadeira. Tô muito sequelado, velho, pra brincar, né? O raciocínio não tá bom, né? Falei, não vou fazer bosta, não. Uma bancozinha também, né? Rapaziada, a gente começa o treino com o pull-down, uma pré-exaustão ali pro latíssimo, né, do dorso. Agora eu vou fazer a puxada, então eu tenho uma ativação um pouco melhor do que se eu começar direto na puxada. Então, e a gente opta em usar as duas cordas assim, que fica melhor para conseguir esmagar, né, no final do movimento. Mas dá pra fazer só com uma também, né?
segredo das puxadas é sempre você escápula primeiro e depois o braço. Não o contrário, se você braço, escápula, conexão neuromuscular não fica tão boa. Então sempre quando você vai iniciar, escápula, aí o braço. O início da movimentação se dá com a escápula, né? Pressão e ativação ali, depois o braço vem e esmaga. Assim você vai sempre usar o menos possível do bíceps, né? Que é auxiliar, até mesmo o ombro posterior, que ajuda bastante. E desgasta menos também, né? Porque às vezes você faz muito com o braço e acaba desgastando mais rápido do que as costas, né? É, você vai desprender energia no que não é o foco nesse treino, né? Porque a energia do corpo é uma só. Então se você ficar desprendendo ela com outras coisas, vai faltar. Ainda mais em pré-contas que está tudo bem limitado. Então você tem que ser bem inteligente. E eu sempre preconizo muito, né? A conexão mente-músculo, a boa execução. Então, vocês podem ver que o Rodrigo fica... Bom, o negócio é ficar meio viado. Deixa eu reformular. Putz, eu ia falar assim, que eu sou sensível ao toque, tá, mas ele fica muito viado. Mas ele fica com a mão no músculo alvo, para que eu consiga ativar onde eu quero com esse exercício. Dá força ali mesmo, dá força lá. Porque olhando, parece tudo igual a movimentação, mas onde você vai realmente ativar e contrair, é diferente. Então, fica sinalizando para que eu consiga jogar exatamente onde quer e onde que eu preciso, né? E também faz total diferença, é, né? Sim. Ah, e também eu já tinha comentado, a gente conversa bastante, o William é um atleta que ele consegue conectar muito bem, né? Então, ele gosta de trabalhar sem perder uma repetição. Então, toda a execução, toda a repetição, ela é bem feita mesmo. Ela conecta ali onde tem que conectar mesmo. É bem legal. Fazer na primeira, última repetição igual. Sim. O treino, todo. Perdi, hein? Fiz caca, cara. Derrubei mais fora do que dentro do... Acabou. Fazer um funil da Adaptogen. O Beto fica louco comigo. Não grava isso aqui, não. Não grava, senão eles vão descobrir que é eu. Tem que comprar duas câmeras, senão dá pra só uma cabeça do ombro do William. Você é louco, o maluco tá eclipse, gigante, ele, né? Aparece e nós some, faz a sombra. É isso aí, vamos pra cima. Bora. Muito bom, parabéns.
William. Uau! Uau! É, Tiranossauro Rex ali no... Você é louco? Um quilômetro de braço. Oxi! Rapaziada, a gente fez o pull down, duas puxadas, né? Mais a parte do latíssimo do dorso, largura, né, de costas. Começou a remada, a gente tá fazendo no Smith. O movimento fica um pouco mais isolado, um pouco menos músculo auxiliar, você tende a roubar menos. No caso, da movimentação em si da barra, né? Com a livre você consegue roubar um pouquinho mais, posicionar o tronco um pouco mais alto. E a gente complementa com essa máquina aqui, também ativa a porção mais alta das costas, e que a gente trabalha com um pouquinho de isometria para trazer um pouquinho mais de detalhe realmente. Então um exercício complementa o outro, né? Para você que talvez não tenha essa máquina, você pode fazer uma remada baixa mesmo, muda a barra, né? Faz com a pegada aberta. Ou num cross, né, num pulley ali, posiciona. A ideia é que tem o cabo para deixar mais tensão, né? Você consiga segurar um pouquinho a musculatura contraída. Não é todo mundo que vai ter essa máquina, porque acho que essa máquina também está uns 2 meses aqui, né? Então a gente já fazia com outras variações antes. Mas complementem um com o outro, assim, fica bacana. Já trocou a bateria, já trocou o cartão de memória. É, tô na segunda aqui já. E o treino então, não acaba nunca. Temos um remando ainda. O treino mais, do gorila? Mais umas duas remadinhas, mais umas duas remadas ainda. É a lá gorila. É. É, tem esse mais dois, né? É, esse mais duas remadas ainda. Geralmente é quantos aparelhos? Quantos exercícios, né? É, o de costas dá uma média uns 8 exercícios, né? Acho que dá 33 séries no total, né? É, mais de 30 séries. A perna e costas, que tá bem, bem volumoso. Os outros estão um pouco menores. Aí dá umas 2 horas de treino, no máximo. Perna e costas dá umas 3.
Acabou. Passou rápido. Rapidinho hoje, foi, né? Rápido. Gente, foi rápido, gente. Não, 2 horas. Umas 5. Uma homenagem ao gorila? Hã? Uma homenagem ao gorila. É. Foi umas 3 horas quase, não foi? É. 2 horas e 45, acho que deu. Sem conversa. É, treinando mesmo, treinando mesmo. E aí, rapaziada, mais um treino concluído, mais um degrau acima, cada dia um pouquinho mais perto do objetivo. Tenho certeza que eu tenho dado o meu 100%, tenho dado o meu máximo, talvez o seu máximo seja muito diferente do meu, mas o importante é o seu máximo, quanto que você está se doando em prol dos seus sonhos, em prol dos seus objetivos, independente de quais que sejam, né? Então é isso aí, pessoal. Desculpa não ter muita conversa, muita resenha. Tem momento pra tudo. Então, o trabalho tá chegando, a gente tá trabalhando cada vez mais focado, sem conversa, sem dispersar com assuntos aleatórios. Então a gente fica focadão no treino mesmo. O que a gente conversa é sobre a sério, o que fazer, o que não fazer, o que adaptar. Então o objetivo é um só. Eu agradeço ao Rodrigo aqui por estar sempre me auxiliando em todos os treinos, gente. Fazendo um trabalho excelente, excelente mesmo. Agradecer a todos vocês aí. Se a gente está gravando de novo é porque vocês estão fortalecendo demais. Então, muito obrigado a todo mundo. Acompanhe aí. E é nóis, uma Olímpia.